Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Senta aqui, Laurinha, tá na hora do papá. Tá bom, mamãe, eu cheio de fico comportada. Você senta aqui, Amandinha, também tá na hora do papá. E você também, Melzinha, vamos papar tudinho porque está na hora. Um papá gostoso pra você, Melzinha. Outro papá gostoso pra você, Amandinha. E um pra você, minha Laurinha. Agora, meninas, é hora de papar e não pode ficar de brincadeira, hein? Vamos comer todinho. Mas é calma, mamãe, que eu vou comer tudinho. Você tem alguma dúvida? É, não tenho dúvida não, Amandinha. Vou começar pela Mel. Vamos, Melzinha, hora do papai, hein? Tá bom, mamãe. E sem bagunça, dona Mel. Pode deixar, mamãe, não faz bagunça não. E o que é de papaizinho, mamãe? Hoje você vai comer uma sopinha de cenoura com tomate. Eu adoro, mamãe. Toma, Melzinha. Olá, mamãe. Que gostoso, mamãe. Eu amo verduras. É, tá muito gostoso hoje esse papá, né, Melzinha? Mamãe. Oi, Melzinha. Obrigada, mamãe. De nada, minha princesa. Queria um abraço. Agora não é hora de abraço, é hora de papá. Eu amo. Vou te dar, Melzinha. Que gostoso. Mamãe sabe. Mais um pouquinho. Agora é a vez... Opa! Desculpe. Tá bom, agora é a vez da Amandinha. Vamos, Amandinha, sua vez, hein? Pode deixar, eu vou rapar tudo até acabar, até o final da minha papá. Ah, isso eu sei, né, Amandinha? Porque você come bem. Eu como, porque eu não vou desperdiçar comida, né? Isso, verdade. Não pode desperdiçar comida, né, mamãe? Não, Amandinha, isso não pode. Quando eu come tudo, Mamãe, de quem é esse meu papá? O seu é uma papinha de cereja com morango. Ai, adoro, mamãe. Que delícia, como adoro papá, mamãe. Manda mais, mamãe, manda mais. Calma, Amandinha, mamãe vai te dar. Ai, bocão. Como eu adoro lotabúcio. Mais um, Amandinha. Aviãozinho, aviãozinho. Oba, aviãozinho! Que gostoso! Agora eu vou dar um pouco pra Laurinha. Vem, Laurinha, agora é sua vez do papai, hein? Tá bom, mamãe. Eu vou papar tudo. Eu sei, Laurinha. Você é uma menina muito comportada. E você sempre papa tudo. O seu papazinho hoje é só de moranguinho. Oba, adoro só de moranguinho. Que gostoso, mamãe. Mais um pouquinho. Claro, Laurinha, mais um pouquinho, abre bocão. Que delícia, mamãe. Tá muito refrescante, né? Tá, é porque o moranguinho, ele é super refrescante, né? É sim, mamãe. Super refrescante. Toma, Laurinha. Ai, que delicioso, mamãe. É, muito delicioso. Abre o bocão de novo que já vai o aviãozinho. Vem, aviãozinho, entra. Ai, adoro o aviãozinho entrando. Mais um, hein? Abre o bocão. Que delícia. Minhas três meninas comportadas paparam tudo. A mamãe fica muito feliz. Sempre como as minhas meninas acabam de comer papinha, eu dou algum líquido para elas, que é para a papinha descer todo no caninho e não ficar entupida. Vem aqui você primeiro, Amandinha. Tomar o suco para não ficar entupida, né, mamãe? Isso, Amandinha. Bebe um pouquinho de suco. Ai, eu nem gosto de beber um pouquinho de suco para não ficar entupida. Ai, como eu fico feliz de beber suco. Suco é muito bom. E a chuchuca de morango, mamãe? É sim, Amandinha, de morango. Pronto, já tá o suficiente para você não entupir o seu caninho. Agora a mamãe vai limpar sua boquinha. Tá bom, mamãe. Ai, como é bom, papá. Ai, como eu sou feliz aqui nessa casa. Claro, né, Amandinha? Você papa toda hora. Sim, eu adoro. Agora deixa a Laurinha vir. Tá bom, mamãe. Eu deixo a Laurinha, né? Isso, deixa a Laurinha vir. A Laurinha não tem caninho, porque ela não come de verdade. Mas eu sempre dou pra ela também, pra ela não ficar triste, né, Laurinha? Isso, pra não ficar triste. Que gostoso, mamãe. Ah, eu bebi tudo, mamãe.
Pronto, agora vamos limpar a boca da Laurinha. Ixi, mamãe, para depois eu poder dar vários beijinhos nas minhas irmãs, né? É, Laurinha, você pode dar vários beijinhos nas suas irmãs, porque você já tá alimentada, já tá com a boquinha limpa. Agora é a vez da Mel, Laurinha. Senta aqui. Tá bom, mamãe, meio da Melzinha, né? Isso, vem, Melzinha. Vamos tomar o líquido para descer toda a papinha aqui no seu caninho e você não ficar entupida, sabia, Mel? Eu sabia, mamãe. Então vamos lá. Que gostoso, mamãe. Adoro o bebê chuquinho. E é sempre refrescante. Depois do papá tomar um chuco, eu fico muito refrescante, mamãe. Ah, eu sei, Mel. Pronto, já é o suficiente. Já desceu toda a papinha aqui no caninho. Já foi para onde, Melzinha? Foi para a fralda, criança. Isso mesmo. Foi lá para a fraldinha da Melzinha. E depois a gente vai trocar minha fralda, né, mamãe? Depois eu vou. Agora não, porque a mamãe acabou de trocar sua fralda e não vai trocar agora. Prontinho, boca limpinha, Mel. Antes das minhas meninas tirarem a soneca da tarde, que elas costumam tirar todo dia, eu vou ler algum livrinho para ela dessa coleção aqui, Brincando com Amigos, Moranguinho. Deixa eu ver aqui qual vai ser o livrinho que eu vou ler hoje para elas. A gente tem vários livrinhos aqui, olha. Tem Férias de Inverno, Competição de Dança, Amigas Conectadas, Uma Tarde Divertida, Queridos Companheiros e Férias de Verão. Ah, já sei. Hoje eu vou ler Queridos Companheiros. Vai ficar super legal, porque as meninas aqui em casa são muito companheiras. Eu adoro que a minha mamãe leia, porque ela lê e me dá logo um soninho. É verdade, Melzinha, eu fico com sono quando a mamãe lê. Eu também. Depois que a mamãe lê, a gente vai tirar a soneca da tarde. Mas nada de soltar pum, hein, Melzinha? As minhas meninas vivem aprontando. Eu vou ler para elas esse livrinho aqui, Queridos Companheiros. Vamos lá. Em uma linda tarde de primavera, Moranguinho estava empinando sua pipa de flor quando ouviu um barulho. Que barulho será que ela ouviu? Ao olhar para o lado, ela viu Pudim e Rocambole brincando de pega-pega entre as flores. Como adorava essa brincadeira, ela logo uniu-se a eles. Ah, que legal! Depois de brincarem alegremente pelo campo, Moranguinho colheu algumas flores e fez uma linda corrente. Rocambole gostou muito dela. Olha que linda uma corrente de flores! As meninas iam adorar. Enquanto Moranguinho e Rocambole estavam entretidos com a corrente, Pudim se distraiu com uma linda borboleta. Olha que coisa mais fofa! Por fim, Moranguinho foi descansar tranquilamente no balanço, muito feliz por ter sempre seus dois queridos companheiros por perto. E fim, meninas, agora é hora da soneca. Ai, que sono mesmo. Toma, Amandinho, seu biquinho. Ai, eu vou mimir, mamãe. Vai sim, Amandinha. Vamos lá que a mamãe vai te botar na cama. Ai, que soninho bom que eu vou tirar agora, uma pestana. Você também, Laurinha, vai dormir. Eu já tô com soninho mesmo, mamãe, mas eu posso te dar um beijinho primeiro? Depois, Laurinha, vai dormir, vai. Vem, Melzinha. Mas peraí, mamãe. Que foi, Mel? Mamãe, eu já posso dormir aqui no tapetinho? Por quê, Melzinha? Porque você não dorme na cama com suas irmãs? Mas eu queria hoje dormir no tapetinho, que esse tapetinho é tão fofinho. Tá bom, Melzinha, toma o seu biquinho. Adoro esse biquinho, mamãe, de biquinho rosa eu gosto. Tá bom, Melzinha, deita aí no tapetinho. Agora vê se pode. A Melzinha, depois de ter uma caminha para dormir, ela quer dormir no tapetinho. Mas não tem problema, vira assim, Melzinha. Vamos lá. Vamos mimir, que tá na hora de mimir, Melzinha. As meninas já dormiram, crianças. Mas olha, amiguinhos, não se esqueçam de deixar muito like aqui se você gosta de ver a bagunça dessas meninas todas. Ah, amiguinhos, e também não pode esquecer de compartilhar esse vídeo com todos os seus amiguinhos, para todo mundo ver como essas minhas meninas são bagunceiras. Tchau, amiguinhos, até o próximo vídeo! Flies in the buttermilk shoe, fly shoe, skip.
princesas, vocês já acordaram? Então levanta, levanta, Melzinha. Tira esse biquinho. Levanta você também, Yumi. Você já tá sem biquinho, Yumi? Então, mamãe, eu nem gosto muito desse biquinho. Ah, então tá bom. E você, Amandinha? Vamos levantar também, que tá na hora de todo mundo acordar. Tira o biquinho. Se tá na hora de acordar papapá, eu topo. Ei, você aí no cantinho, você eu não conheço. Você já é nossa criança? Só é nossa criança quem se inscreve aqui no nosso canal. Corre aqui então pra se inscrever e já ativa o sininho pra você ver toda a bagunça que a gente faz. É isso mesmo que a Amandinha falou. E hoje vocês vão ver tudo que a gente faz de manhã. É isso mesmo, a gente acorda assim, ó, toda descabelada. E você aí de casa, criança? Você, assim, por acaso, também acorda toda descabelada? Quer ver aqui pra gente saber. É isso mesmo, amiguinhos. Minhas meninas acordam todas descabeladas. Menos a Amandinha. Calo, né? Porque meu cabelo é de Páscoa e nem dá pra bagunçar. É verdade. Eu vou começar arrumando o cabelinho da Melzinha, porque tá bem bagunçado. Vem cá, Melzinha, deixa eu pentear esse cabelo. Tá bom, mamãe. Você faz um penteado bonito? Faço, Melzinha. Olha só como tá o cabelo da Melzinha. Todo pra cima, todo bagunçado. Qual penteado que você vai querer, Melzinha? Ah, mamãe, eu posso querer uma linha sequinha? Ah, pode. Você vai ficar bonitinha. Então eu vou querer este, mamãe. Tá bom, Melzinha. Deixa eu pentear essa franjinha. Deixa eu ver um lacinho pra você, Melzinha. Acho que aqui tem um. Ah, isso mesmo. Eu vou colocar esses dois aqui pra prender o cabelinho. Ah, e esse lacinho rosa aqui, super fofo. Vai ficar super legal na Melzinha. Deixa eu molhar um pouco seu cabelinho, Melzinha, pra ficar mais fácil. Tá bom, mamãe. Mas não molha muito não, que eu fico com fio. Calma, Melzinha. Mamãe não molhou muito, não. Prontinho. Agora a mamãe vai dividir seu cabelo. Bem aqui no meiozinho, ó, Melzinha. Ah, entendi, mãe. Vai ficar mais bonito, né? Isso. Tem que dividir bem aqui no meio, pro seu cabelo ficar bem mais arrumadinho. Assim, Melzinha. Agora vai ficar bonito, mamãe? Vai ficar assim, Melzinha. Vai ficar lindo o seu cabelinho de Maria Chiquinha. Ah, eu gosto de usar Maria Chiquinha, porque eu acho que eu fico uma criança muito fofa, né, mamãe? Fica assim, Melzinha. Você já é uma criança fofa. Mas fico mais fofa de Maria Chiquinha, né? É, pode ser, Melzinha. Tá muito bonitinho. Deixa a mamãe abaixar aqui. Tá bom, mamãe. Agora vamos prender o outro lado, Melzinha. Tá bom, mamãe. E também fica bonito, né? Fica, fica assim, Mel. Olha, a mamãe vai amarrar aqui. Deixa eu ver se tá certinho. Ah, não tá não. Aqui em cima tá bagunçadinho. Deixa a mamãe pentear. Opa! Penteia, penteia pra eu ficar bonita, né? Isso, Mel. Pra você ficar linda. Deixa a mamãe ver aqui se tá na altura certinho. Vem aí, mamãe. Pronto, tá certinho. Depois você vai colocar o lacinho, mamãe? Vou, Melzinha, porque aí você fica toda bonitinha, né? Ixi, mamãe, eu gosto de lacinho. Olha, Melzinha, que coisa fofa. Agora a mamãe vai colocar o lacinho em você, ó. Esse lacinho é novo. Vocês nunca usaram. Tá bom, mamãe. Ai, que fofura, minha Mel. No outro lado. Pronto, Melzinha. Você já está arrumadinha com o cabelo. Sua vez, Yumi. Vem pentear o cabelinho. Tá bom, mamãe. Olha que cabelinho bagunçado também, Yumi. É, eu achei. É que eu mimi, aí eu rolei pra lá, eu rolei pra cá. Aí meu cabelo ficou tudo debuchado, né? Foi isso sim, Yumi. Ficou tudo bagunçado, olha só. E a Yumi tem bastante cabelo, olha só. O cabelinho dela é pretinho e é muito bonitinho. Qual o penteado que você vai querer hoje, Yumi? Mamãe, eu posso querer uma linha chiquinha igual a da Mel? Claro, Yumi. Todas as minhas princesas vão ficar de Maria Chiquinha. Então tá bom. Deixa a mamãe dividir o seu cabelinho também, igual eu fiz com a da Melzinha. Tá bom, mamãe. Pera aí, deixa eu molhar um pouquinho, Yumi. Pra ser mais fácil a mamãe pentear. Ah, eu acho que molhei muito. Pera aí. Deixa eu secar um pouquinho. Pronto. Agora sim. Deixa a mamãe ajeitar aqui. Ixi, mamãe, penteei meu cabelo bem bonito, né? Isso. Olha, tem que dividir o cabelinho dela bem aqui, ó. Da Yumi já tá mais divididinho. Vamos ver um lacinho aqui pra você, Yumi. Ah, vou colocar esse elásticozinho aqui pra segurar o cabelo. Ah, eu vou colocar esse lacinho aqui, que é uma fitinha rosa, vai ficar fofo. Vem, Yumi, deixa eu me pentear. Tá bom, mamãe. E aí eu fico bonita, né? Fica linda.
Criança bonita é criança que penteia cabelo, né, mamãe? É, sim, tem que pentear o cabelo. Mas a Lilo nem gosta, né, mamãe? A Lilo não gosta de pentear o cabelo. Mas tem que pentear o cabelo todo dia. É pra ficar arrumadinha, né, mamãe? Isso. Não pode ir pra escola com os cabelos tudo bagunçado, né, mamãe? Não pode, não. Tem que pentear direitinho, cuidar do cabelo. Senão ele vai ficar tão duro depois que não vai nem conseguir pentear. Ah, entendi, mamãe. Por isso que tem que pentear todo dia também, né? É, por isso e também pra ficar com o cabelo arrumadinho e bonita. Ah, então tá bom, mamãe. Eu deixo você pentear meus cabelinhos todo dia. Isso, por isso seu cabelinho tá assim macio, sedoso, não tá cheio de nó. Tá certinho agora, vai ficar fofa. Ai, eu gosto de ficar fofa, mamãe. Mamãe, e nós não vamos tomar café da manhã, não? Vão sim, homem, calma. Parece até a Amandinha. Cara, mamãe, a gente tem que comer, né? Vocês vão tomar suquinho gostoso hoje, tá? Porque tá calor, né, mamãe? Pra tomar leite quente, né? É, tá um pouquinho calor. Vou colocar o lacinho na minha Yumi, super fofa. Olha como ficou tão bonitinho a minha Yumi. Outro lacinho. Prontinho, seu cabelinho tá pronto, Yumi. Que foi, Amandinha? Não chora. Mas mamãe, eu tenho cabelo de plástico. O que tem, Amandinha? Cabelo de plástico também é bonito. Mas como você vai fazer uma lentiquinha de cabelo de plástico? Calma, Amandinha. Mamãe vai dar um jeito. Você quer dois lacinhos do lado do outro? Eu quero, mamãe. Não quero ter cabelo de plástico. Calma, Amandinha. Mamãe vai dar um jeito pra você. Deixa eu ver. O que pode me ajudar nessa missão? Deixa eu... Ah, já sei. Isso aqui vai me ajudar. Olha aqui, Amandinha. Isso aqui vai me ajudar. Mas, mamãe, eu já enjotei o lanchinho. Calma, você vai ver o que a mamãe vai fazer. Tá, mamãe, eu confio em você, mamãe, eu confio. Isso, pode confiar. Pode confiar na mamãe. Mas, mamãe, eu nem tô vendo nenhum lachinho. Você botou lachinho pra trás, mamãe, assim, não gosto. Calma, mamãe, fica calma. A mamãe vai resolver o seu problema, hein? Olha aqui. Que é isso, mamãe? Isso aqui, ó, é um cabelinho das princesas. Tem aqui... quatro diferentes, ó, azul, rosa, amarelo, lilás. Ah, mamãe, aí eu gostei. Deixa a mamãe abrir aqui. É bem fofinho, tem uma presilha e é uma extensão de cabelo. Mas pra quem não tem cabelo, só tem cabelo de plástico, igual a Amandinha, pode botar como um cabelinho também, vai ficar super fofinho. Olha que fofinho, eu vou colocar na Amandinha o rosa e o amarelo. Vem cá, Amanda. Olha aqui, Amandinha. Ah, mamãe, assim que resolve meus problemas, né? É, eu acho que resolve seus problemas, Amandinha. Você vai ficar com duas marichiquinhas. Olha só, uma rosa. Ai, mamãe, eu tô adorando, tô achando que eu vou ficar linda. E uma amarela. Pronto, Amandinha, olha que linda que você ficou. Ai, mamãe, eu adorei ter cabelo. Mas, mamãe, o que foi, Amandinha? Lá vem você com outra marmota, Amandinha. Hoje é a sua rotina da manhã, Amandinha. Não precisa ter marmota. Eu cheio, mãe. Mas Justin, se tem dois cabelinhos chobando, coloca na minha cabeça. Ai, minha Amandinha, tá bom então, né? Então vamos colocar o cabelinho que tá sobrando no cabelo da Amandinha, já que ela quer ficar com muito cabelo. Cala, mamãe. Pensa numa criança que já tem cabelo de plástico. Ai, Amanda. Tudo bem então, Amandinha. Vamos lá. Colocar aqui o azul da Cinderela. E olha como ficou linda. Ai, eu adorei também, mamãe. Viu só, meninas? Eu também tenho uma linha chiquinha, ó. Até balanço, meu, até colorido. Ai, eu gostei, Amandinha. Achei que você ficou linda. E você, Yumi? Não é pra me gambar assim, não, sabe? Mas eu acho que eu fiquei mais linda que você. Você tá uma princesa, Amandinha. Eu adorei seus cabelos. Mas agora é a hora do mamar, Melzinha. Você vai ser a primeira. Eu sabia, sim. Mamãe não pode puxar meu saco duas vezes no mesmo vídeo. Ai, Amandinha, fica calma. Toma, Mel. Bebe tudinho. Que delícia, mamãe. É de que, chuchuco? O seu, Melzinha, é de limão. Vem, Yumi. Que gostoso, mamãe. O seu suquinho, Yumi, é de morango. Ai, eu adoro o moranguinho. Amanda, calma que você vai se engasgar. Não gago não, mamãe, manda pra cá. Ai, que tava gostoso. Eu sei, Amandinha. Agora vamos trocar de roupa pra vocês irem brincar com as suas irmãs.
E esse é o lookinho da Yumi, Maria Chiquinha com lacinho rosa, vestidinho amarelo e um sapatinho super fofinho. Já pode brincar, Yumi. Tá bom, então olha que eu ganho o concurso de look. Ei, irmãs! E o lookinho da Mel são lacinhos rosa de Maria Chiquinha, um vestidinho muito fashion com lacinho azul e um sapatinho rosa. O meu look é número 2, então olha que eu ganho. Yumi, me espera aí. Bem, não é pra me gambar, não. Sabe? Meu look é o número 3, né, mamãe? Isso, Amandinha, número 3. Eu acho que é o mais lindo. Mostra aí pras crianças, mamãe. O look da Amandinha, Maria Chiquinha, lilás e amarela, rosa e azul, com uma tiarinha super fofa vermelha, uma blusinha rosa e sainha rodada. E sapatinhos fofos de bailarina. Ai, deixa a mamãe ajeitar essa sainha, Amandinha. Agora você já pode quer ver aí qual é o look mais bonito. Se é o 1, que é da Yumi. Se é o 2, que é da Melzinha. Ou se é o 3, que é o meu. Mas, ei, você aí no cantinho. Não vai rapando fora do nosso vídeo sem dar like não, hein. Tem que dar like aqui. E um beijo. Ah, eu vou lá chamar as meninas.